Fala galera, no vídeo de hoje nós vamos estar mostrando para vocês um pouco da nossa viagem missionária que aconteceu no dia 10. Então acompanha para você ficar por dentro de tudo. Nós fomos ao campo missionário da comunidade do Breu com uma comitiva de 48 pessoas. Nós estamos aqui na comunidade do Breu, a 270 quilômetros de Santana. Viemos aqui conhecer o missionário Cleto do Setor 11. Aqui na comunidade do Breu e eu congrego na igreja Assembleia de Deus. Oi, meu nome é Carol, tenho 14 anos e congrego na Assembleia de Deus, na comunidade do Breu, pastoreada pelo pastor Cleto Teixeira. Eu quero agradecer a vocês pela visita, foi muito importante, obrigada. Oi, meu nome é Denise, tenho 15 anos e participo do conjunto de jovens. Obrigada pela visita. Amém. Se expôs por mim. Se entregou em meu lugar e me deu uma nova chance. Eu vou recomeçar. Canta comigo! E você sabe que Deus tem mudado muita história daqui através da vida dele. E dizer que eu sou muito feliz por fazer parte desse projeto. Eu quero agradecer a Deus, o pastor Luci Francis, a Rosa Tomás. Eu sou o pastor Adriel. Ele pensou que estava fora esse ano, é isso? Né? Eu sou do pastor Johnny, que é meu amigo. O setor 11. É, que representa todo o setor 11. Olha aí por nós, porque como foi falado, isso aqui é só uma sombra do que ainda vem, se Deus quiser, esse ano. Glória a Jesus. Então, você ainda não se inscreveu no nosso canal? Aproveita a oportunidade, se inscreve, deixa o seu like nesse vídeo e não deixa de ficar acompanhando. Toda sexta-feira a gente tem vídeo novo. Até o próximo vídeo.